Oi, minha gente! Eu nem vou falar que é um vlog novo, vocês sabem o esquema que tá. Continua, continuação, continua, continuação. Estamos indo para o nosso último dia de praia. E o que acontece? Tá meio fresco, mas pelo menos parou a chuva, porque tava chovendo. Que continue pelo menos assim. A gente tá indo pra Balneário. Que não ia fazer sol, né? É. É, ó, a mamãe sempre tem razão. Então a gente tá indo pra Balneário, a gente vai aproveitar o que tem na cidade pra fazer em dias de chuva. É que não tá chovendo, mas eu acho que pra ir na praia também não tá legal, porque tá ventando. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai, aqui o carro treme, que é umas buracadas, mas ó, vocês estão vendo a árvore. Tá um tempo que eu amo. Mas não em praia, né? Se bem que parece que não tá frio, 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 né? Tá fresco. Não, eu tô de blusa, mas essa blusa ela é bem fininha, ó. Ela não é moletom. Ela é mais tipo um casaquinho assim, mas nem é frio, não é quente, aliás. Ela é bem meio estação. E é isso. Mas, ó, se hoje fosse o dia do parque, seria perfeito. Porque não tá aquele sol de rachar o coco. Não tá chovendo até agora. Tá nublado. Nossa, seria perfeito esse dia de parque, né, Bia? Uhum. Né, amor? É, e é um medo que você fica no parque desse jeito, né? Você fica tipo, ai meu Deus, vai chover. Será que vai chover? Ai meu Deus, vamos fazer isso aqui logo porque vai chover. É. Vai na torre que vai chover. Chove ou não chove? Chove ou não chove? Mas enfim, é isso. Vamos lá pra Balneário. Curtir o que tem pra curtir. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, experiência nossa. Vale pra conta, pra aprender. Quando eu fui pesquisar, eu falei, nossa, vamos ficar em Penha, achamos uma casa do lado do parque, a gente foi até a pé, nossa, achando que tava fazendo um ótimo negócio. É bom, mas pra quem vai ficar muitos dias, tipo, a gente ficou uma semana, a gente tá aqui uma semana, não sei se compensa tanto ficar em Penha. Porque Penha é pequeno, não tem nada, não tem shopping, não tem nada de diferente além do Beto Carreiro. E foi o que eu tinha comentado com o Ricardo, né? Que eu achava que Beto Carreiro carregava a Penha nas costas. E aí eu tava conversando com a minha amiga, com a Di, e ela comentou a mesma coisa. Ou foi com ela? Não sei se foi com... Eu tava conversando com alguém, com a Anaísa. Eu tava conversando com a Anaísa e a Anaísa falou assim, ah, aí não tem nada pra fazer, só o Beto Carreiro mesmo carrega a cidade nas costas. Então, ou seja, de uma próxima vez que eu vier, que com certeza eu quero vir de novo no parque, eu vou optar por ficar em Balneário e vir pra Penha, porque compensa mais você vir dois dias pra Penha do que você, por exemplo, a gente tá 7 dias. Aí não tem muito opções de pra comer. Tem restaurante? Tem. Mas, por exemplo, Orla. A gente não viu Orla aqui em Penha. Lá em Balneário é de fora a fora. A Orla é enorme. Então tem vários restaurantes que aí você come de frente pro mar. Tem 800 metros. Né, amor? Vai ficando à esquerda. É que tem, mas é muito pequenininha, né? Quase não conta. Orla aqui? É que a gente foi lá. Ah, é minúscula, nem conta direito. Muito pequena. Então compensa mais ficar lá, porque lá tem shopping também. Então imagina só, por exemplo, ah, quero ir no shopping, aí tem que sair de Penha e ir lá pra Balneário. Ah, queria ir no restaurante X, tem que sair de Penha e ir lá pra Balneário. Então compensa mais ficar lá no dia do parque. Você vem, porque geralmente é dia de parque, você pega um ou no máximo 2 dias, né, pra fazer o parque. Então compensa mais vir esses 2 dias pra cá, né? Melhor. E ficar lá. Você pega, até pode pegar os 2 dias de parque um atrás do outro, né? É. Tipo assim, eu vou pegar um hotel perto do Beto Carreiro, tipo, sei lá, terça e quarta. Uhum. Depois eu vou pegar uma casa lá em Balneário. É, a gente devia ter feito isso. Uhum. Os primeiros dias ter ficado aqui, em Penha, né? 2 dias seguidos, sim. É, 2 dias seguidos. E depois ir pra Balneário. E outra coisa que a gente fez, a gente falou assim, ah, vamos um dia de parque, depois descansar. E depois vamos no parque. Eu
numa próxima vez eu pegaria 2 dias seguidos, porque não cansa ao extremo de falar assim, ai meu Deus, agora eu não aguento mais nada. Não, né? Dormiu, renovou as energias. Tá de boa. Mas foi bom até, porque aí a gente conseguiu aproveitar o primeiro dia de parque, a gente pegou sol. No segundo dia que a gente estava aqui, a gente aproveitou a praia. Então vamos dizer que a gente conseguiu aproveitar o parque e também a praia. Aí no terceiro dia, que foi quando a gente foi pro parque, aí já tá um tempo meio cagado, né? Depois da 1 hora da tarde fechou o tempo. É, então nesse terceiro dia seria a praia que estaria cagada pra gente. É. Então pelo menos a gente... 1 hora da tarde começaria a chover. É. Então a gente não foi tão ruim porque a gente conseguiu aproveitar o parque no primeiro dia e um dia de praia. Mas uma próxima vez eu colocaria os 2 dias seguidos de parque. Porque não cansa ao extremo do dia seguinte, você fala, ah, não quero ir no parque não. Preferente tipo terça e quarta. É, depende do dia que chegar, né? Do dia que... Falar a gente. Ah, sim, é, terça e quarta. Mas ficaria lá em Balneário, porque lá tem tudo, lá tem vários passeios, shopping, tá perto de tudo ali, enfim. Então fica a dica, tá? Ou se não, eu faria isso que o Ricardo falou. Eu colocaria o parque nos primeiros dias e aí eu alugaria algo aqui, talvez até uma casa próxima, né? Porque aí vocês viram que a gente economiza no estacionamento, porque o estacionamento lá é R$50 por dia. Então só aí já são R$100. Então você alugando uma casa lá perto, aí você acaba economizando o estacionamento. E depois passou os 2 dias de parque, aí já teria marcado alguma casa, apartamento, hotel, pousada, enfim, lá em Balneário, pra ir ficar por lá, pra aproveitar lá, pra não ter que ficar indo e vindo, né? Porque aí nessa brincadeira também gasta gasolina, tempo e tudo mais. Enfim, parece que o sol tá querendo sair e a gente tá lascado, que ninguém trouxe roupa de praia nem nada. Mas acho eu que... sim. Jorge. Mas enfim, vamos que vamos. Olha o preço da gasolina. R$6,49? Chegamos. Ó, paramos aqui no estacionamento. Não tá chovendo, graças a Deus. Tomara que continue assim. Sol não tá. Tô de óculos de sol, tô chamando o sol, gente. É a lei da atração. Agora a gente vai lá no... Aquário. É, no aquário. Olha lá, estacionamento R$20 comum. Visitante aquário 10. 10 por hora. Ó, o aquário é ali. Então você vai dar a volta por ele, vai vir e vai entrar aqui, ó. E aí, estacionamento comum R$20 a hora. E visitante do aquário R$10 a hora. Ah, tá um solzinho, querendo um solzinho safado, querendo sair, tá mormaço, mas tá ventando. Calma aí. Ali com o pinguim, ó. Se fosse só o aquário, qual seria o valor da inteira? R$60 a inteira e R$29,90. Ah, tá. Se fosse só o aquário, seria R$69 inteira e R$29,90 a meia. Aí tá tendo a promoção de 3 atrações, de R$159 inteira tá saindo por R$99,90 e meia R$69,90. E estudante, professor, doador de sangue também paga meia. O nosso, o meu do Ricardo, eu paguei inteira, o Ricardo pagou meia, porque ele tem um crepe, e as crianças pagaram meia. Então o meu do Ricardo, as crianças, deu R$300, mas aí pode parcelar em 5 vezes no cartão. Eu parcelei isso. R$300 seu? Ó. Não é R$100? Ó. Então 100. Aí 69, mais 69. Mais 69 é meia? É meia. E aí você vai... A meia de 100 é... 50. Não, 59. Olha o que fala meia então. Não é meia, tem que falar um pouquinho mais que meia. Ah. Pô, vem pra cá você. E aí, você parcela em suaves preços, mas aí você nem sente. Parcela em 5 vezes. Ela falou, pode parcelar até em 5, falei, então vai em 5.
museu. Museu do automóvel. Aqui que o cara vai amar. Ele vai gostar pra caramba. Haven't seen you in so long. Though we text every day. Ó, se fosse só aqui inteira, R$49,90 e meia, R$24,90. Então compensa mais pegar essa promoção de R$99,69, que estão as três atrações inclusas. Não liberou? Não liberou. Vou fazer a troca. Quatro, tá. Né? Não liberou e ela foi ali na bilheteria ali, ó, pra pegar um bilhetinho novo pra gente. Foi levar as crianças no banheiro. Eu pedi um chopp pra ele, um café expresso e uma água. R$29,00. Quer ver a água? Quanto que foi a água? Ó, o chopp R$16,00. Quanto foi a água? A minha foi R$6,60. Aqui com gás. Ó, porque é um lanche. R$29,00. Aquele cachorro quente. Do pão, pão e salsicha R$25,00. Aqui. Isso aqui é do Ricardo. Obrigada. Obrigada. Meu cafezinho. Ele vai até estranhar quando tiver um. Ele vai falar, um chopp? Senta lá do lado da Gigi. Passa pra cá. Ah, você falou chopp? Ué, você falou que depois das 10h30 a regra da praia. Deve ter uns 10 milhões de carro aqui. É? De valor, né? Só isso aqui, ó. Meu Deus do céu. Sim. Nossa, mistura, hein? Café, cerveja, brinde. Isso é. Agora embora, não vai curtir essas músicas. Misericórdia. Não é melhor dar uma gostosinha de ouvir? Uhum. Depende do ambiente. Misericórdia. Depende. Não, aqui que a gente tá, ó. A gente tá com relíquias. Só uma relíquia. Mãe, cadê esse pezinho? Ah, tá lá. Depois minha mãe pega, vocês vão comer agora. Mas você pode cortar minha boca. Pede pra trocar? Não, não. É gato pra cortar. Muito bom! Você não oferece? Eu nem quero. Aleluia, aleluia. Eu vou colocar o dedo. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better. When I look at what I've done, now that we are apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better.
Ó, cheio de lembrancinha. Vamos ver. Ah, tem uns ursinhos. Ah, igual o que eles têm lá, ó. Desse aqui, né? Que a mãe deu. Ó, igual de vocês, esse aqui, ó. Não, cuidado, ó. Ah, aqui foi a entrada, ó, que a gente passou por aqui. Ah, é aqui já, não é? Esse aqui, ó. Vem, vamos. Vamos voltar já. Vem mais pra frente, aí é o banheiro, Gustavo. Vamos voltar. Será que é aquele negócio de pirata, é aquele barco, Bia? Aquele barco, né? Eu também tô achando que é. Se bobear, eu acho que dá pra gente ir numa praia, pelo menos ficar pé na areia. Né? Com a chinela e vinho. Vai se usar qual que foi alargar? Ah, dá pra ver aqui o tamanho, ó. Olha o tamanho dessa praia aqui, ó. Você acha que não foi? Olha lá. Onde vai? Vai tá... Olha onde a pessoa tá lá na frente. Agora a gente vai ali na aventura do pirata. A gente pegou esse passaporte, ó. Três atrações. Então foi o negócio de carro, show do carro. Aí o pirata e aí por último. Mas aí você escolhe, não precisa ser nessa ordem. Você escolhe a ordem que você quer. Aí por último a gente vai depois lá no aquário. Ó, vamos tirar uma foto aqui, ó. Aventura pirata. Aqui, ó. Por aqui, pessoal. Tá aqui comigo. Boa aventura, Maru. Obrigada. Obrigada, viu? Obrigada. Podem passar por aqui, pessoal. Passa ali, ó. Olha pra cá, todo mundo. Só me fala, bem bonito. Aqui, ó. Por aqui, só um minutinho. Pera aí. Eu sou conhecido por ser aquele que matou o mar morto e feriu o mar. Temido até mesmo por aquele cara de barba preta, que aqui dentro não se fala o nome. Nos traz malão. Muito prazer, Marujos. Me chamo Capitão Jack Sparrow. Oh, Capitão Pardal, passa. Por isso ando voando por aí, principalmente pelos lados do Caribe, mais conhecido como a Rota do Ouro. E, mas possuo um grande. Cheio do ouro! Vado, por favor, se apresente a esses marujos. Muito boa tarde a todos. Eu sou o Johan Vado. Sim, Johan, pela linhagem sanguínea que corre em minhas veias de Johan Sebastião. O Bardo é como me chamam, pela afinidade musical, capaz de identificar música em qualquer ser vivo que passe pelo meu caminho. Observem, é muito simples, tudo o que preciso fazer é extrair a informação com atenção e escutá-la. A galinha pintadinha? Que isso? Capitão, ele não tem idade para isso. Permita-me tentar mais uma vez. Eu acredito que aqui tem alguém com bom gosto musical. Esse rapaz aqui parece ter um bom gosto musical. Dificilmente eu erro, capitão. Xuxa só para baixinhos. Ah, entendi, capitão, entendi. Ele escutou o disco que traz pra frente. Ah, é, não, isso não, aí tá bom parar. Marujos, como disse, estou sentindo um cheiro diferente. Não fui eu, capitão. Não, não é esse tipo de cheiro, é um cheiro de ouro. E sinto que o nosso tesouro está próximo. Isso é bijuteria, capitão. Aqui, Marujos, há muitos piratas disfarçados de passageiros. Por isso! Ai, meu Deus. E no chão ali agora, vai. Ainda bem que apareceu uma. Por isso se chama Aventura Pirata, um refúgio da pirataria. Todo pirata que se preze passa por aqui. Abastecer os seus navios.
tomar o seu totinho de rum e esconder alguns tesouros. Estamos em cima do ouro! Estamos em! Desejo a todos vocês uma boa morte. Quer dizer, sorte. Quis dizer sorte. Então... Todos estão preparados, não coloquem moedas ainda. Quando eu falar já, vocês coloquem as moedas e comecem a atirar nos olhos vermelhos. Um, dois, três, pronto, coloquem, todos comecem a atirar. Passeio? Sim. Ah, que bom! No one else.
Perguntou assim no algodão doce dele: papai, o que é esse vermelho? A gente pensou que era tipo suquinho, não, que lambeu e ficou vermelho. Aí ele: papai, meu dente caiu. Cadê seu dente? Engoli. Nossa, Matheus, você não sentiu um negócio meio cascudo engolindo, não? Pode comer isso aí. Deixa o papai tirar então, tira ali pra ele, mãe, aquela parte. Ó, essa parte aqui, ó. A gente pensou que era do próprio negócio. Mas é do dente dele que saiu. Tubarão. Dente caiu. E você engoliu. Toma aí, mano. Papai tirou. Tá aqui a parte do sangue. Estamos. Poxa, se eu achasse um aqui, umas mesas, vaga. Aqui o cardápio de pizza, o Ricardo estacionou ali, ó. Aqui. Ah, tem passas, tem espaguete. Ai, tem bastante coisa. Amor, tem espaguete também. No, I can't wait for the weekend. Waking up next to you. Sharing our secrets.